En moet ik hier hard een t-shirt van Tanso Kabuya? Tende, no? Maar die promen moet je niet meer doen. En die doos en dan ningún ladrón. En die meer een katante, famoso, maar je komt 10 kai t-shirt. Pa, boek wat tante dan bij Piki. Te aguarda cu mirada me acariciabo. Dat is chapi, hop irritante. Kiko, bin beto, dan magnifico. Santiago tinha um get together, Abby. Gosta mais como um menino? Não, não sei, não sei, interessante, meu coi assim. Que sei, Dutch? Boca bem? Entre outro. Liberava que vira um cantante? Polaga. E um famoso. Que bonita bonita. Mas é algo malo? Que doce se não me delata. Se acaso me logro conquistar, vida de bom amor, de boa alma e coração. Você é que se virou um com uma duche, hein? Tá rendo uma roça, tu traiu bonita.